Olá, prezados companheiros. Olá, queridas companheiras. Meus amigos e minhas amigas que costumam nos acompanhar aqui na Rede da Resistência, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Gente, uma das coisas mais estúpidas, uma das coisas mais grotescas, uma das coisas mais revoltantes que eu assisti neste ano de 2021 foram as chamadas motossiadas.','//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 
resolvesse promover desfiles para testar sua popularidade dos locais, e isso fosse feito com dinheiro público. Naturalmente, isso seria tratado como um escândalo. E naturalmente já teria alguma ação do Ministério Público, já teria alguma ação, né, para que ele tenha que devolver o dinheiro. E é isso que nós queremos. É isso que nós queremos. Nós queremos que seja feita uma apuração e essa apuração conclua que não havia nenhum interesse público. Que não havia nenhum interesse público nesses passeios. E que, portanto, querida Maria Viviane, ele tenha que devolver aos cofres públicos o dinheiro do contribuinte, o dinheiro do povo brasileiro que ele botou fora. Que ele botou fora. Que ele desperdiçou, que ele brincou. Enquanto o país inteiro está aí mergulhado nessa crise, ele está aí passeando. Né? Aliás, gente, eu estava vendo assim, esse Bolsonaro é um sujeito tão escroto, que com toda essa situação que está ocorrendo na Bahia, esses dias ele pegou um helicóptero e foi sobrevoar a Bahia, mas não procurou o governador, não procurou as autoridades locais. Quer dizer, o Bolsonaro foi passear na Bahia, foi passear. Passear de helicóptero, passear de avião. Quer dizer, ele foi na Bahia, ele não procurou o governador, ele não procurou as autoridades locais. O que que ele foi fazer na Bahia? A Bahia que está vivendo uma situação dramática em função das chuvas. Ele foi lá passear na Bahia, para tirar foto da Bahia, né? É isso que ele foi fazer. É isso que ele foi fazer. Está aqui o André, ó. Tá aqui o André, ó, chamando o Bolsonaro de pilantra mentiroso. Está certo, André. O André Luiz está aqui nos dizendo, Bolsonaro é um pilantra mentiroso. É isso, André Luiz. É a revolta do povo, né? Quero agradecer aqui o André Luiz que está aqui, né? Pilantra, mentiroso, né? Que é assim que ele se refere ao Bolsonaro. Eu sou capaz de acreditar, gente, que esse André Luiz aí, pelas coisas que ele está postando aqui, inclusive, deve ter votado no Bolsonaro. Deve ter votado no Bolsonaro. Agora está aqui, ó, chamando o Bolsonaro de pilantra, de Bolsonaro. Né? É muito comum esses bolsonaristas arrependidos, essas viúvas do Bolsonaro, virem aqui nos ofender, nos agredir, né? Gente, coloquem para mim aí, por favor, a cidade da onde vocês estão acompanhando. Me digam a cidade. Como é que está chegando aí a qualidade do áudio? Como é que está aí chegando a qualidade do vídeo? Né? E nós estamos aqui comentando a notícia que saiu hoje, está repercutindo na imprensa. Até agora, o levantamento parcial das motos Covid, o levantamento parcial das motocicletas revela uma despesa de mais de 5 milhões de dinheiro público. 5 milhões de dinheiro público. Do seu dinheiro, do meu dinheiro, do dinheiro dos impostos, dinheiro que podia estar sendo usado para saúde, para educação, para habitação, que o Bolsonaro botou no lixo. Botou no lixo. Bolsonaro botou no lixo esse dinheiro, para ir passear, para andar de moto, para ajudar a disseminar a doença, o coronavírus, o Covid. Esse é o Bolsonaro. Esse é o governo do genocida, esse é o governo do miliciano. Infelizmente, num momento como esse, em que o Brasil mais precisaria, gente, onde o Brasil mais precisaria ter um braço forte, ter um presidente de verdade, nós estamos aí, mergulhados nessa crise, né? Nessa crise. Quem quiser mandar um superchat, pode mandar um superchat aí no Face. Quem quiser mandar quem quiser pode. Moto, gangue de motos cheias de supremacistas brancos. É verdade. É verdade. É verdade. Né?
Porque ele tem proteção, ele tem. Olá, minha querida. Quem é que está na Bélgica? Aqui tem uma pessoa que está na Bélgica. Só mandou uma mensagem aqui da Bélgica. Aqui, ó, o David Albino. Está em Antuérpia. Antuérpia, na Bélgica. Viramos piada, infelizmente. Minha querida Leni Kirchhoff, seja muito bem-vinda. Olha só, gente, hoje, às 18h30, 18h30, eu vou estar ao vivo aqui com o meu querido amigo Vadi Damus, meu camarada, meu amigo Vadi Damus. Então, eu quero convidar vocês para hoje, às 18h30, estarem aqui conosco para poder participar do bate-papo que eu vou fazer hoje com meu querido amigo Vadi Damus. Então, você é nosso convidado, camarada Jarci de Terra, seja muito bem-vindo. Vocês são nossos convidados, são nossas convidadas, para estar aqui hoje, às 18h30, acompanhar um bate-papo aí com meu querido amigo, meu camarada, meu parceiro de trabalho, deputado Vadi Damus. São Luís Gonzaga, presente, Arcedinho. Leni Kirchhoff, lá de Santa Maria, da Boca do Monte, da nossa cidade. Então, vou deixar aqui o convite. Hoje, às 18h30, ao vivo, aqui com o deputado Vadi Damus. Vocês são nossos convidados, são nossas convidadas. Tá bom, gente? Aguardo vocês logo mais. Um abraço.